Bom, comentários, questões, de tudo aquilo que foi apresentado até agora. Está tudo em paz. Ah, não, não. Claro. Eu sou da Escola Superior de Teatro e Cinema e deveria ter vindo comigo o vice-presidente do Departamento de Cinema, mas não, não. Está hoje a passar uma sessão do cinema francês lá na escola e ele não pôde vir. Mas pronto, foi interessante a apresentação que fez e eu acho que uma das preocupações da Escola de Cinema é precisamente as películas já se deixaram de fazer, não é? Mas nós temos em arquivo, com essas condições que falou, os primeiros filmes da Escola de Cinema e agora já os que nascem e por ano são produzidos muitos filmes digitais e que são o armazenamento é um drama e esta questão da preservação do que já nasce digital, pronto, aqui não apresentou soluções, dá-nos apenas. Portanto, eu amanhã, quando falar com o vice-diretor do Departamento de Cinema, vou dizer, não há soluções ainda, mas o que é que poderia dizer-me para eu lhe dizer amanhã sobre estas questões? Vamos, a Escola de Cinema produz muitos filmes por ano letivo, queremos que a história da escola e desta produção que se fez, pronto, as questões dos filmes em película, provavelmente eles poderão falar com a Cinemateca, não é? Como é óbvio, isso para mim não tem espinhas. A questão do digital, o que é que eu devo dizer amanhã? Há uma solução ou há um caminho? Não, nem digo uma solução, um caminho. Relativamente ao analógico, esses filmes têm que entrar ontem na Cinemateca, porque estamos a falar em filmes, maioritariamente, se calhar são a cores, precisam de estar conservados a temperaturas muito baixas, a umidades relativas muito baixas e, por muito boas condições que a escola tenha, não tem as condições ideais de conservação. Obviamente que estamos sempre a falar em filmes que são entregues à Cinemateca em regime de depósitos. Os filmes continuam a pertencer a quem nos entregou. Portanto, nós é que temos o papel de conservar todo esse património. Relativamente ao digital, eu como disse, a Cinemateca está muito bem equipada do ponto de vista fotoquímico. Digital, estamos a trabalhar para ter essas condições. E o digital trouxe uma coisa que eu não falei há pouco, que é muito mais democrático. Ou seja, hoje há muito mais produção, porque os meios para produzir um filme são muito menores, tendo em conta a natureza do digital. E, portanto, é evidente que se vão perder muito mais filmes do que se perdeu no analógico. Depois há outra questão, que é o cinema não tem depósito legal. O que quer dizer que maior parte não, todos os negativos originais do cinema português que estão na Cinemateca foram entregues sob regime de depósito voluntário. Há uma obrigação de todos os filmes que são apoiados pelo Estado que se entregue uma cópia, que não é o melhor elemento para preservar um filme. E isso acontece também no digital, ou seja, hoje vamos recebendo de todos os filmes que são produzidos digitalmente, um DCP, o tal disquinho que mostrei ali, não encriptado. Porque esta foi o grande segredo do digital é que se podem encriptar cópias. E, portanto, esse foi um dos grandes incentivos para que a indústria começasse a produzir cinema digital. Porquê? Porque tinham muito maior controle sobre a utilização das cópias, uma vez que elas agora são encriptadas. E também tem a ver com custos logísticos e, obviamente, que são muito mais baratos que o digital. Relativamente à coleção digital que tem na escola, eu não dizia para entregar já amanhã à Cinemateca, talvez depois de amanhã, depois de termos esta estrutura. Obviamente que há maneiras de tentar, pelo menos, preservar minimamente, que é gravar todos esses filmes numa chamada tape, que é o LTO, que é uma cassete em fita magnética, mas isso implica ter um laboratório que consiga passar esses cheiros para esse tipo de fita magnética e que dá alguns anos de vida, a esses cheiros.
sente que essa fita magnética tem que ser migrada ciclicamente, porque vão sendo produzidas novas gerações dessa fita magnética, que é o LTO, neste caso julgo que vamos agora no 6, no 7, que lê o 6 e o 5, portanto já não lê o 4. Portanto, isto é indústria no seu melhor. E, portanto, pronto, é a única maneira que... E, obviamente, tentar criar redundância na informação. Tentar guardar em dois discos diferentes, fazer essa tal migração para um LTO, que depois, é verdade, não vai ter muita facilidade em retirar esses filmes, porque é preciso um leitor LTO. E pronto, e obviamente não vou dizer para passar para filme, porque isso não há de certeza dinheiro para isso. Está bem? Obrigado. Só queria fazer um pequeno contributo, porque acho que a Cinemateca terá um papel importante na preservação, evidentemente, quer num formato, quer noutro, mas há um outro papel que não é menos importante, pelo menos na experiência que nós temos, e não sei qual é o estado de arte de preservação nos outros países, não sei se é totalmente centralizada, se é federada ou não, e que é uma coisa que deve nascer certa, isto também falo para o arquivo do som, caso venha a ser distribuído, que é o quadro normativo de interoperabilidade, o conjunto de regras que cada sistema e os metadados devem satisfazer para que possa ser feito, fará sempre sentido, e caso hajam várias fontes, e o RECAP funciona assim, agregar não os conteúdos propriamente ditos, mas os metadados. E ter essa informação num sistema integrado que permite uma única pesquisa, pesquisar no arquivo de som, no arquivo de vídeo, e portanto essa função normativa é de uma extrema importância ser também definida e comunicada aos vários agentes. Deixa-me só dizer uma coisa. A Cinemateca está integrada na FIAF, que é a Federação Internacional dos Arquivos Fílmicos, e de facto há normas relativamente aos metadados. Curiosamente, na Federação a posição relativamente ao digital não é completamente concertada, ou seja, há cinematecas muito mais digitalizadas, em que desprezaram completamente o elemento fotoquímico, congelaram, digitalizaram e a partir daí toda a gestão, toda a divulgação do património é feita através do digital. Há cinematecas ao contrário, que são fundamentalistas, que é se isto nasceu em película, há de morrer em película. E há, obviamente, os mais equilibrados. A Cinemateca faz parte desse equilibrado, ou seja, nós conseguimos e julgo que devemos ter, enquanto museu, porque não é só a película, é a história de uma técnica, não é? A gravação de imagem num formato fílmico que influenciou, eventualmente, até a questão da montagem do próprio filme. Portanto, isso não pode ser esquecido. Agora, temos que ter esse equilíbrio de saber que o filme tem que estar num formato digital para ser divulgado. Portanto, obviamente, ter aqui uma rede museológica, onde a Cinemateca tem honra de fazer parte, com outros colegas da FIAF, mas haver uma rede onde a museologia não está tão patente. O mais importante é o filme, independentemente da forma como o filme vai ser visto. E isso tem que haver este equilíbrio. Não podia estar mais de acordo com esta questão, só para responder a este assunto dos metadados. Nós, no nosso caso, não temos tanto, no caso do som, não há tanto este problema da dimensão museológica do tratamento do suporte, ou seja, nasceu em película, morre em película, porque como ao fim e ao cabo trata-se de um evento de vibração de partículas do ar, não é? De qualquer sistema que o consiga reproduzir é bastante bom, e com o detalhe que neste momento os sistemas têm, estamos garantidos a esse nível. Mas a questão dos metadados levanta um problema na IASA, precisamente. A IASA recomenda, não estabelece normas para os metadados, recomenda, é sempre no campo da recomendação. Sim. Em termos de formato digital, o standard, há um standard e esse não tem sido questionado.
No entanto, os metadados, e isso levanta-me alguns problemas, senti que ainda precisamos de fazer esse caminho, que a FIAF certamente já fez, mas que na IASA ainda não está feito. Ou seja, não há, há sugestões, há direções, há indicações, mas ainda não há um elemento de autoridade que defina, ok, vamos todos comunicar no mundo com este mínimo de informação, até para federar este esforço de digitalização e de acesso. Pronto, era só um pequeno comentário. Peço desculpa. Também tenho ali mais perguntas. Está bem. Depois eu passo. Eu acho que é um fator, se estamos a falar num depósito coletivo, não é? Do património artístico ou cultural nacional, se é isso que eu estou a entender que se está a falar aqui, eu acho que o fator super importante é a standardização das licenças e da adoção dos Creative Commons, que está-se a tornar num standard hoje em dia em termos das licenças de propriedade intelectual. E, como todos sabemos, há uma discrepância enorme entre direções gerais em termos da adoção destas licenças. Mas, por exemplo, acho que o Smithsonian agora, por exemplo, em todos os polos museológicos que tem, já usa Creative Commons para a identificação dos conteúdos em termos de propriedade intelectual. E eu acho que esse é a pedra bacilar, não é? De um tal projeto. Vou se calhar passar. Não sei se. É que a questão de manter os originais e de investir na conservação dos originais não tem só uma natureza museológica. Tem uma natureza também de salvaguarda, porque eu desconfio que vamos ter que voltar a digitalizar os filmes de Aurélio da Paz dos Reis de 1896. Eles foram digitalizados e hoje temos um fecheiro. Mas eu acredito que a película vai durar mais do que estes fecheiros que nós digitalizamos agora. Portanto, a melhor fonte será sempre a película, no caso dos filmes que foram nasceram em película. Eu só comentar um outro aspecto que tinha a ver com a sustentabilidade e também com alguma da experiência nos dois projetos que eu referi. Obviamente tem que haver uma dimensionar o projeto inicialmente com o seu orçamento e aquilo que pode ser feito, mas a principal mensagem que nós aprendemos ao longo, a Bion já tem 15 anos, o RECAP já fez 10 anos, tem a ver que a sustentabilidade está muito associada a aprovar o valor dos serviços que estamos a prestar, não é? Isso é sempre algo que temos que ter em mente e acho que aqui o digital ajuda. O digital ajuda porque não se pode ignorar que são feitos milhões ou milhares de consultas a um património, seja áudio ou vídeo. Boa tarde. Eu, mais do que uma questão, é mais uma reflexão que eu, entretanto, acumulei ao longo desta tarde. É que eu sinto que, de facto, o vídeo continua um bocadinho abandonado ou perdido pelos vários arquivos das instituições em particular. Vejo que a Cinemateca dedica-se muito mais, de certa maneira, aos filmes. Não é? Tem o ANIME, que é o Arquivo Nacional de Imagens em Movimento, onde poderão de facto estar depositados vídeos, não é? Suportes em vídeo, mas não vejo uma especialização nesse sentido. Ora bem, existem muitas universidades que ao longo dos anos criaram do seu espólio vídeos educativos. Eu dou como exemplo a Universidade Aberta, não é? Que desde 1988 faz emissões regulares em vídeo. E que detém em sua posse esses suportes, não é? Em Betacam, em Umatic. Eu gostava de saber se de facto eles não deveriam estar num local mais centralizado, específico, se não deveria haver mesmo até um arquivo nacional nesse sentido, visto que o vídeo foi de facto uma fase importante de toda a evolução dos audiovisuais da nossa sociedade, não é? E ainda persiste, e ainda persiste. Obrigada. Se calhar, porque estamos a correr um bocado contra o tempo. Boa tarde a todos. Eu trabalho no Arquivo Municipal de Lisboa e também vou fazer uma pequena reflexão.
Começando pelo orador da Google, que disse uma coisa interessante, que foi que não confiava em ninguém, ou seja, foi uma frase que me deixou pensativo. E será que nós vamos confiar na Google, na Cloud? Foi a premissa que ele disse que todos os funcionários tinham. E isso depara-nos para todas estas plataformas, para tudo. Tem que haver, claro, uma definição desta charneira de até onde é que nós vamos confiar ou não o património de todos, não é? Porque falamos aqui de património cultural de todos, não tem dono, mas alguém físico, humano, terá que decidir. Depois temos o problema que é todos os organismos que nós representamos ou trabalhamos, que estamos aqui, são públicos. E aí temos a grande dificuldade, como disse o Dr. Lacerda, das mentes, e o Dr. João Ferreira, das mentes analógicas dos decisores. Ou seja, nós técnicos que estamos a trabalhar, podemos amanhã chegar ao nosso chefe, diretor, vereador, no meu caso, presidente de câmara, até chegar a uma decisão. A evolução tecnológica foi tão rápida, que nós estamos constantemente, eu estou há 20 e tal anos, é estéril. Chegamos a um ponto que dizemos assim, ok, saímos daqui um bocadinho mais abertos. Falando de preservar, guardar, nós no caso do arquivo temos, além do vídeo, com a videoteca, que trabalhamos muito em parceria com a Cinemateca, temos a fotografia, ainda temos antes da película, o daguerreótipo, que foi falado aqui, que não dá para fazer novas películas, é impossível a reprodução. Temos imensos arquivos históricos e ainda temos dificuldade em guardar o físico, porque o Arquivo Municipal de Lisboa está repartido por uns edifícios com péssima qualidade. Nós temos armazenamento em garagens com pouca qualidade e ainda nem sequer o físico estamos a preservar e a guardar bem, quanto mais o digital. E queria aqui só agradecer. Talvez passar para o senhor da Google uma ideia da Web 3.0 com a tecnologia blockchain, que irá talvez descentralizar, tornar mais anónimo, privado, os dados, para aquela questão de, penso que é o futuro da web. Muito obrigado a todos. Obrigado. Rui. Tendo em conta que o património é de todos, podemos olhar para isto como uma oportunidade. É o facto de divulgar o património que está, de certa forma, sediado em Portugal, pelo mundo inteiro, porque não é só dos portugueses, é de toda a humanidade, não é? É de uma história coletiva da humanidade. E temos de ter de diferenciar, eu acho que estamos a falar se bom ou errado. Disponibilizar noutras clouds é errado, porque os dados vão ser usados de modo errado. Mas acho que temos que olhar para o conteúdo em si, porque há todo um leque de tipos de conteúdos diferentes. Agora, se estamos a falar de um objeto ou de um manuscrito que é do interesse de toda a humanidade, qual é o mal dele estar na cloud da Google Earth ou nos servidores da Wikipédia? Quer dizer, eu acho que o importante é que esteja a contribuir para a história coletiva da humanidade e se está no domínio público, não há infração de direitos de propriedade intelectual. Portanto, eu acho que isso é um ponto importante a ter em conta. Obrigado. Bom, eu respondendo ali à senhora da videoteca, da Universidade Aberta. Muito bem. A Universidade Aberta é um dos maiores depositantes da Cinemateca, mas é em película, de facto. É um dos maiores, tinha uma coleção enorme que depositou. Exatamente. E que depositou na Cinemateca. Relativamente ao vídeo, vamos ver, a Cinemateca e o ANIM, que é o departamento que trabalha a salvaguarda do património cinematográfico, portanto, é Arquivo Nacional das Imagens em Movimento. Isso, porque é que não é o Arquivo Nacional do Filme,
Porque de facto já se pensava no vídeo como um dos elementos da coleção da Cinemateca. E portanto, respondendo, a Cinemateca pode receber essa coleção. Se me diz que a maior parte dessa coleção está em Umatic e Betacam, não percebi que tipo de Betacam, podemos ter um problema de leitura. O Matic também hoje é muito difícil e nós hoje não temos nenhum leitor, o Matic, a funcionar em arquivo. Mas voltando à questão da coleção vídeo, o que ficou claramente separado do papel da Cinemateca tinha a ver com os arquivos televisivos. Esses sim, nunca seriam trabalhados pela Cinemateca enquanto arquivo nacional. Agora, o vídeo sim, o vídeo sempre foi uma das facetas que incuba a Cinemateca, pelo menos receber e tentar trabalhar o melhor possível, tendo em conta as condições que tem. Sim. Deixa-me só dizer uma coisa relativamente... Mas só respondendo ali àquele senhor. Cuidado com os direitos. É só isso. Ou seja, nós quando falámos na questão aqui da cloud, eu pensei sempre enquanto um sistema de arquivo e de armazenamento de informação, que depois, obviamente, tudo o que tem a ver com acesso é controlado pelo dono dessa informação, não é? Agora, a questão dos arquivos e a disponibilização desses arquivos tem muito a ver com direitos. E no cinema, ainda por cima, o cinema tem vários detentores de direitos. E só de autor são quatro, depois há os direitos também de exploração. E, portanto, isso é preciso. E muitas vezes, e em Portugal, não há contratos de nada. Portanto, muitas vezes não sabemos que tipo de contratos é que foram feitos a nível de direitos, por exemplo. E, portanto, às vezes é muito difícil gerirmos isso. É só porque tinha a ver com esta questão do vídeo. Eu também queria só dar conta que o Teatro Nacional tem uma coleção enorme de registro de vídeo dos espetáculos e todas as atividades que acontecem, quer em suportes como Betacam e o Matic, como foram aqui referidos, mas sobretudo a partir do ano 2000 em formato digital. E é um dos problemas que nós temos neste momento, é a quantidade de terabytes que temos de registro de todos os espetáculos e de todos os eventos que são gravados no Teatro Nacional. E, portanto, a minha pergunta era também, no sentido de saber se a Cinemateca recebe, ou pode receber, ou faz sentido que seja, eu creio que sim, porque, quer dizer, acho que é um património, o teatro já é por si uma arte efêmera, que se não for fixada... Não perdura, não é? Não perdura para além da memória de quem assistiu aos espetáculos. E nós, como é óbvio, é uma preocupação que nós temos, por isso é que eu aqui estou, é tentar perceber como é que nós vamos. Pois eu compreendo, mas. Temos que perceber que tipo de registro é, uma vez que o anime, quando foi pensado em termos de conservação, teve a ver sempre com a obra cinematográfica. Claro. Ora, já estamos a falar em registro, é uma coisa um bocadinho diferente. Eu fui só para. A boleia da Universidade da Berda. Poderemos falar. Agora, nós temos fragilidades, não é só o teatro. E nós, enquanto entidade máxima, também temos fragilidades. Eu vou fazer uma brincadeira, já não está cá para vender nada, mas se cá precisam de comprar cloud, vocês para tantos terabytes, deviam expandir o vosso... deviam expandir o vosso... Eu vou tentar partir aqui em vários temas, que é... pegando num pouco que estava a referir, que nós não na Google Cloud só damos tecnologia, volto a dizer, que o acesso à tecnologia, gestão, não é... Há outro problema que existe com o Google, e eu não vou falar sobre isso, digo já, porque se fizerem perguntas sobre isso eu não faço, que tem a ver com a indexação dos conteúdos e os direitos de autor, e nós estamos sempre a levar porrada os direitos de autor, que não devíamos dar acesso. Bom, isso é discutido noutros fóruns, eu nem sequer sou a pessoa certa para falar sobre isso, mas a Google Cloud só dá tecnologia. Quem acede a essa tecnologia, pois são vocês que definem. Não há... outra questão que estavam a levantar sobre o não confiamos em ninguém, para ficar claro, tecnologicamente não confiamos em ninguém. Na tecnologia, nós montamos, para proteger também os nossos clientes, de forma a não confiar em nenhuma outra tecnologia ou de acesso à nossa tecnologia. Mas nas pessoas, pois as formas, têm que se ver as questões contratuais,
falámos já sobre isso também, questões contratuais, como entrar, como sair, quanto é que custa, quanto não custa, e confiar nas pessoas e discutir. Há pessoas que são confiáveis, outras também não são. Portanto, nós, eu estou a tentar reduzir isto ao mínimo, que é, nós só damos tecnologia e temos muita tecnologia. Depois, queria fazer só uma, pelo menos para fechar da minha parte. Não há soluções milagrosas, como dizia o doutor há pouco, não há. Nós temos, e queria que pensassem, lembram-se do vídeo que eu vos mostrei sobre a digitalização que já fizemos do património cultural. Já avançámos muito em Portugal, já avançámos bastante. Isto não tem custos para o país. Isto foi a oferta nossa. Pode-se agora discutir porquê. Há pouco eu dizia, nós temos uma necessidade também, como uma empresa que fatura tanto a nível mundial, temos uma necessidade de contribuir para a comunidade, que é para não parecermos que somos só aqui a puxar dinheiro. Portanto, é a responsabilidade social, mas isto não teve custos para o país. E eu desde o início, tenho estado a pensar numa metáfora que uma vez um nutricionista me disse, num curso de nutrição, não tem nada a ver com isto, só para tirar, que falava sobre se o leite era bom ou se o leite é mau. Agora discute-se muito, leite é bom ou leite é mau. Eu, por exemplo, já não bebo leite há muitos anos, deixei de beber leite. Mas ele, que era especialista, dizia assim, certo, o leite é péssimo, mas se nós tivermos um casal de idosos com problemas de comprar a comida, que têm dificuldade e que têm uma pensão baixíssima e não têm dinheiro para comprar boa nutrição, se calhar beber um copo de leite por dia, os benefícios são superiores aos prejuízos. E sobre a tecnologia, isto temos de pensar. Todos nós... Neste caso, pode ser o copo de leite. Eu acho que é um bocadinho, mas temos todos de pensar nisto. Hoje em dia, damos um bocadinho da nossa privacidade, arriscamos um pouco, mas eu acho que a tecnologia ajuda-nos a preservar o património. No futuro, acho que comprar uns terabytes de armazenamento para todos estes filmes. Muito obrigado. A questão já agora, eu como disse, sou muito analógico, e portanto, mas a questão tem sempre a ver com o futuro, ou seja, a Google hoje está saudável e recomenda-se, e espero que muitos anos a tenha, mas daqui a 50 anos pode estar na falência, e portanto... O que é que acontece a todos este arquivo digital que nós depositamos a confiança? É só esse é que é o grande problema. Ia só fazer o segundo comentário, que há bocadinho estávamos a brincar aqui com as LTOs. Esse foi precisamente a problemática que nos levou a experimentar um diferente tipo de armazenamento para peças de backup. Precisamente a problemática, há bocadinho que estava a dizer, das gerações dos LTOs. Nós estávamos ainda na 4... com o equipamento de leitura a cair de obsoleto. E quando vamos ao mercado tentar procurar uma alternativa para suportar o processo, já vamos na 7. Mas a 7 não lê a 4. Portanto, já só pode comprar a 6. E quanto é que isto vai custar? E agora com o que é que eu vou converter? Pronto. Bem. E às tantas, temos que tentar encontrar coisas mais padrão, era aquilo de standards que há bocadinho dizíamos, para daqui a 20 anos ele ainda lá esteja no mesmo formato. Eu é que peço imensa desculpa, vou ter que de certa maneira dar por encerrada a sessão, são 6 horas, ultrapassamos já um bocadinho o tempo da sessão, mas certamente, pronto, agradecer muito a vossa participação, em especial das pessoas que deram o seu tempo para vir cá apresentar os casos, as suas propostas, as suas questões, e pronto, e temos que agradecer. E temos 15. Não está cá o Francisco agora, era uma bucha que dava o Francisco. Era a DG Lab continuar a coordenar esse projeto de setorial, porque isso pode de facto ter algum interesse em termos de economia. Exato, deixar esta pista. Subscrevo. Obrigado. Obrigado.